tem esse pozinho aqui que é pra amarrar o trepeiro. Puxei uns aqui, quebrou. Mas deu certo, consegui um aqui. Tem dois aqui só. Puxei aqui de cima. Isso aí, galera. Vou caçar os pau pro trepeiro agora. Tá aí, ó. Tirei duas varazinhas aí. Uma pra botar embaixo. Outra mais em cima, de onde eu vou armar a rede. Pra não estar colocando os pés em cima. Galera, eu puxei o cipó aqui, ó. Aqui. Tirei a varazinha pro trepeiro bem aqui. Aí olhando aqui de lado, galera. Só foi a de lado aqui. Olha aí, ó. Bom demais da cutia aqui. Olha lá, ó. Olha aí. Comida é antiga aqui. Lá embaixo tem também, ó. Lá na frente. Mas eu já. Aí, ó. Cavada dela ali. Eu já tirei. Aí vai do trepeiro. Lá, ó. Minha intenção não era ficar aqui, nesse local aqui. Ó, tem essa palmeira aqui. Aqui atrás, ó. Tem duas aqui, ó. Eu não sei nem qual que elas estão comendo aqui. Mas tá bom, galera. Tá bom delas aqui. Mas eu tô tirando os pó aqui. E aqui eu vou lá pra frente, lá. Lá em outra palmeira que eu sei, lá na frente. Vou levar pra lá. Chega lá, tô mostrando lá a subida lá, beleza? Aí, galera. Tudo no jeito. Tudo no grau. Aí, ó. Subi aqui. Trepeirozinho aqui. Olha lá, a redezinha lá em cima. Dá uns 4 metros de altura, mais ou menos, galera. Aqui, ó. Só aqui perto. Olha lá. Pra lá. Elas pegam os cocos aqui, ó. Debaixo dessa palmeira aqui. Não vou entrar muito pra lá, não. Que elas podem entrar aqui. Ninguém pode fazer muito piseiro. Que elas sentem aí. É isso aí, galera. Do jeito. Quem não for inscrito aí, galera, se inscreva, ativa o sininho aí, deixa aquele joinha aí que é muito importante, galera, muito importante pro canal, beleza? A galera tá entrando aí, tá esquecendo de joinha. Deixa logo o joinha aí, galera. Depois assiste o vídeo aí pra tá ajudando nós aí, beleza? E aí, galera, o estadozinho aí. Esse aqui é um pouco maior. Então é isso aí, galera. Estadozinho bom. Tamo junto aí, rapaziada.